golpistas venceram aqui na Câmara. Mas dizer para vocês que a luta continua nas ruas e no Senado. Nós vamos fazer um processo de mobilização social grande, dialogar com o Senado, e o Senado pode corrigir essa ação dos golpistas que foram capitaneadas por aqueles que não têm autoridade moral para falar em ética.